Estou indo para a igreja, culto de manhã. Sol lindo. Aí aproveito para fazer caminhada. Um pouco, né? No fim da semana. Tchau. Saindo do culto, eu vim passar aqui na Tacarejo. R$ 8 desodorante. Pense em um de supermercado ótimo, é esse aqui. Atacarejo. Só que não tô achando o que eu queria. Tô na seção errada. Protetor solar.